Aqui, poucos de vocês sabem, mas era um ponto de drogas abandonado pela antiga gestão e que, graças a Deus, essa gestão trouxe de volta e transformou e deu para a população esse atendimento de qualidade, do qual muito me orgulho. Aqui hoje nós já temos mais de 20 especialidades médicas sendo atendidas, já zeramos inúmeras filas que antes eram um absurdo. Por muito tempo ficou parado algumas especialidades, viu, Rodrigo, presidente? A oftalmologia aqui no município ficou parada por mais de 3 anos sem sequer ter um médico oftalmologista. E quando vocês da igreja nos deram a oportunidade de criar esse centro oftalmológico, você pode ter certeza que ele vai servir não só os munícipes daqui da cidade, como também toda a comunidade da nossa região que precisar, que nós não vamos medir esforços, já tendo o atendimento aqui, de servir outras regiões também.